O grande portador da águia. Boatos dizem que você comanda um dos mais fortes navios no mar. Talvez queira ganhar umas dracmas com ele. Depende como. Junte-se a Atenas e zarpe para destruir a frota de Esparta. Só isso. A tripulação e eu aceitamos. Me agrada ouvir isso. Tubarões devorarão espartanos hoje. Avante! Seguiram, mar aberto! Coloque fogo nas flechas!
estamos seguindo agora! Aumentem a velocidade. Arqueiros à frente! Come on.
Avante! Preparar os remos! Velocidade máxima! Remadores, devagar! Aumentem a velocidade! Preparar arco! Atacar! Remadores, remem! Trava! Mais velocidade! Arqueiro! Preparar! Flecha! Lançar! Estamos a toda velocidade! Agora! Posição! Acabar com eles! Velocidade! Vamos! Já podemos atracar!
O grande não espartano retorna. Não tenho as dracmas ainda, mas volto quando eu tiver. Sem pressa da minha parte. Se quer trabalho, fale com as pessoas na cidade. Tenho certeza que um bom mercenário viria a calhar. Pode acreditar nessa porra? Digo, qual a dificuldade de pegar um navio mercante, ir à Terra e voltar? Ainda assim, Xenia podia ter usado Miltos. As dracmas teriam sido úteis na sua luta contra... Podemos ajudar em algo? Sim, estavam falando sobre uma remessa. Não estávamos dizendo nada. Nada que diga respeito a você. Estavam. E que quero saber mais. É, não quero nem saber o que você... É melhor me contarem da remessa de Miltos. Não preciso te contar nada. Nem pense. Estamos sob a proteção de Xenia, como todo o resto. Vá logo. Deu fora daqui. Se vale dinheiro, eu vou achar. Dizem que o navio estava a caminho de Terra. Tudo pronto para navegar. Para onde agora? Andrasteia foi construída para sobreviver às piores tempestades e às batalhas mais cruéis. Mas foi feito para navegar em águas gloriosas. Retirar os remos!
Devagar! Lá está o naufrágio. E lá está o Miltos.
É toda vez, Otávio. Agora, eu sei que a situação não parece boa. Era bem simples. Um navio mercante desarmado. Você deu isso ao Poseidon e nos jogou contra o rochedo. Não estamos longe de Céus. Alguém vai nos achar. Tomara que os tubarões achem você. Vai! Não vem meter a porra do seu nariz aqui! O capitão vai pagar pelo que fez! O que este homem fez? O que foi que ele não fez? Ah, por acaso ofendeu vocês, piratas coitadinhos? Nunca devia ter concordado em trabalhar pra esse malaca. Era, enfim, um trabalho da Xenia e ele enfia na porra das pedras. Como acabaram nesta ilha? Eu posso explicar. Eu sou o capitão. Você já falou o suficiente, capitão. Eu quero ouvir da boca do capitão. Como eu ia dizendo, nos envolvemos em uma grande batalha no mar, que nós vencemos, graças a mim, e a vitória foi linda. Não percebi o rochedo tão perto. Um acidentezinho. Agora, você poderia nos levar de volta a Céus? Este homem é o seu capitão. Só pode ser capitão quem tem um navio. E agora ele não tem mais nenhum. Posso fazer valer a pena para você se me levar até Céus? Afaste-se. Saia do caminho. Eu vou levar o capitão Gotarzes de volta a Céus. Você vai se arrepender de ter se metido onde não devia. Esse cara já nos fudeu muitas vezes. Não, o capitão não vai sair daqui com vida. Fique atrás de mim e bem perto. Pelos deuses! Nossa, vocês conseguem dar uma gostada de tirar a vida! Deuses! Sabe lutar, hein? Obrigado, desconhecido. Se você puder me levar até Céus, você vai ser bem recompensado. Tomara que sim. Você já viu o que acontece com quem me contraria. Vamos até o meu navio para levar você para casa. Armadores em posição! Preparar flechas! Nós temos companhia! Ah!
devagar! Vamos esperar aqui, comandante! Mais remos! Toda velocidade! Vamos atracar nesse lugar. Gotarzes! Isso não era o que eu esperava. Gotarzes, dessa vez achei que não te veria mais. E o seu navio? As pedras ao redor da ilha eram traiçoeiras. Ah, eu conheço bem a maestria náutica dele. Uma cabra não teria encalhado. Malaca! O que importa é que você está vivo, irmão. Ele é o seu irmão? Seria mais fácil se não fosse. E a tripulação? Eles se voltaram contra mim. Se não fosse esse Mistios... Ele estaria morto. Isso exige uma recompensa, Mistios.
Gotarzes me prometeu uma recompensa. E uma boa, se me lembro direito. Pague ele, então. Eu? Mas foi você quem teve... Está bem. Venha cá, meu irmão burro. Obrigada, Alexios. Família é família. E agradeço pela vida dele. O grande não espartano retorna. Aqui, pegue suas dracmas. Nada é melhor do que uma bolsa pesada, cheia de moedas. A informação de que preciso. Quanto vai demorar? Eu já tenho ela. Mesmo? Sua Mirini agora navega sob o nome de Fênix. Ela era parte do meu pessoal no início. Nos separamos não faz muito tempo. Partirei em breve. Céus, é a sua casa. Mas esse não é o meu chamado, nem razão de ser. Você talvez nunca ache o que você procura, Fênix. Não vou parar até achar. Você é uma grande pirata. E você é uma amiga ainda maior. Não me esqueça. Você sabe onde ela está agora? Ela e a tripulação partiram ao sudeste em busca de um chamado maior. Ela foi da sua tripulação? Por um tempo. Por que ela foi embora? É interessada demais na política da guerra. O que é uma pena para uma pirata tão boa. Não tenho notícias desde que ela partiu. Céus fica bem longe de Esparta. Como vocês se encontraram? No mar, há muito tempo. Nela, viu uma vida melhor. Em mim, ela achou liberdade. Juntas, dominamos as ondas. Não acredito que ela foi uma pirata. Ela é aquele tipo de mulher que, uma vez que decide fazer alguma coisa, vai até terminar. Obrigado. Eu... Lar não é uma terra. São as pessoas à sua volta. Se você não encontrar o que procura, temos um lugar para você aqui. Só as melhores mercadorias.
vejo depois. Harry. Acabou? Adeus, então. Você parece inquieta. Quero roubar um grande tesouro para a Xenia, para comemorar a vitória dela por Céus, mas as informações foram roubadas. E creio que você quer que alguém as roube de volta. Eu tentei, mas foram roubados pelo líder de Corécia, que a Xenia expulsou da cidade. Eles estão com uma nova trégua e pirata nenhum vai se meter nisso. Sorte é sua que eu não sou pirata. Está dizendo que vai me ajudar? Não estou pedindo para você ajudar de graça. Acho que posso recuperar as informações. Poseidon enfim enviou alguma bênção para mim. Então, aonde eu vou? Até o outro lado da ilha. Você vai achar a tabuleta na casa do líder lá. Quando tiver ela em mãos, vá para o vilarejo próximo de Poiessa e entregue-a para o meu colega. Então a casa do líder fica próxima de Poiessa? Sim, ela fica ao sul do vilarejo. Onde fica a Poiessa? Você a encontra na costa leste da ilha de Céus. Tudo bem, vou pegar o que você quer. Xenia vai ficar contente. Aguardo o seu retorno. Yeah!
Arcetuto! Vamos por aqui. Se existe um mapa, ele está lá. Preciso cuidar onde piso por aqui. Ah!
deve ser o que ela quer. Isso tudo parece tão... chato. O que está fazendo aqui? Eu? Seu colega? Teve que tratar de outros assuntos. Ele saiu correndo, então eu vim aqui. Entendo. Conseguiu a tabuleta? Antes de eu te entregar algo, quero as minhas dracmas. Mas é claro, você é um homem do tipo que eu gosto, sabe? Obrigado. Essa é a tabuleta. Excelente! Agora podemos ir ao que realmente importa. O tesouro está escondido em ruínas minoicas. Ah, mas estão submersas. Sabe nadar? Eu sou pirata. Nadar não é a porra do problema. Eu... não gosto de tubarões. Ah, você é uma covarde, não fracote. Não preciso nadar se tem alguém confiável para fazer isso por mim. Talvez alguma aventura me interesse. Posso prometer que vai ser bastante memorável. E que o tridente de Poseidon me arraste ao fundo do mar, se não for. Tudo bem. Acho que posso ajudar a pegar o tal tesouro. Sabia que você não poderia resistir. Poseidon, enfim, enviou alguma bênção pra mim. Então, aonde eu vou? Aqui. Pega esta chave e vá para o extremo sul de Céus. Você vai encontrar a entrada das ruínas lá. É grudento. Isso é sangue? Deuses, não! Deve ser das romãs que comi mais cedo. Agora ande logo. O tempo urge. O que exatamente é o tesouro? Dizem que está nas ruínas antigas de Kunastros. Então o tesouro deve ser um artefato raro de antes da colonização da ilha. O que vai ter lá embaixo? O tesouro está protegido por um bando de tubarões. Ele vai estar em um baú no coração da ilha. Bom, se esse trabalho fosse fácil, você mesma teria feito. Como posso saber que cheguei no lugar certo? Siga o sul a partir do Jardim Perdido de Baquílides. As ruínas estão submersas, mas você vai vê-las ao largo da costa. Eu vou pegar o que você quer. Avante! Ela!
Vamos. Ah!
Colega! Você é uma dádiva direta de Poseidon. Farei o meu melhor. Preciso que você me dê esse artefato agora. Primeiro, me pague. Eu não concordo. Sua traidora de merda! Calma, calma. Isso não é nada pessoal. Eu fiz seu trabalho sujo e você não me paga? É pessoal. Olhe pelo lado bom. Eu estou deixando você sair disso com a sua vida. Nada feito. Eu vou te matar por desperdiçar o meu tempo. Você nem tem chance. Acabem com ele! Melhor voltar antes que eu afunde.
Mm-hmm.